Proteja-se, Noble. Proteja-se. Contatos neutralizados. Contato? São os malditos Covenant. Anime-se, rapaz. O vale todo se tornou uma zona de tiro livre. Nerd, temos que avisar a Roland. Preciso de você no posto de retransmissão, agora. Jeff, estou captando mais atividade ao leste. É entendido, Ju. Estamos em cima. Seis vai de batedor. Daremos apoio no solo. Nos encontramos no posto avançado. Novo 3, requisitando transporte aéreo. Campo. Ao trabalho, Novo. Atacando! Você está nessa para machucar geral. Líder novo, estou captando sinais de calor na estrutura à frente. Entrar com tudo.
assim. Chefe, captamos o sinal de perigo. Mayday, 3 Charlie 6. Alguém ouvindo? Fomos atacados por forças Covenant. Os Covenant estão em reach. Repito, os Covenant estão em reach. Os soldados? Vamos nessa, 6. Precisamos encontrar a fonte daquele sinal de perigo. Com todo respeito, mas não temos coisas mais importantes a fazer do que juntar os desgarrados? Não deixamos ninguém para trás. Se vir os soldados, via física. Líder Novo, vejo possíveis forças aliadas sob ataque ao sul da sua posição. Canto. Estamos sendo atacados. Repito.